Olá, meu nome é Vitor, da Dança. E eu sou Cássia. A gente vai fazer um vídeo de West Coast, uma aula de West Coast, baseada no vídeo da Nicole Ramiz. Que é muito bom esse vídeo, assistam, tá? E o primeiro movimento que a gente vai fazer, tá? O movimento de West Coast, a gente só vai trazer a dança, cortá-la de volta e acabou. Como que faz isso? A gente está dando vindo para o cavalheiro, em vez de trazer de volta, a gente vai andar para aqueles três tempos para virar para a dama e levá-la de volta. E aí a gente continua. Então, traz, leva, traz, vira, leva, traz e leva. E acabou. Ok? Mais um movimento de West Coast. Agora, mais perto do que eles fazem, porque eles não fazem aqui porque eles já vão feito a aula passada. Então, um pouco mais perto do que eles fazem é trazer a dama e devolver. Normalmente em dois ou três dias. Eles fazem três, eu fiz três agora, mas a gente pode fazer só dois, não há problema nenhum. E as damas em geral agradecem, porque a gente não é profissional, realmente. Tá? E ficar girando muitas vezes causa tortura. Como que faz isso? O começo é igualzinho. E no final? No final a gente faz subir à esquerda e levar a dama girando. Quantos giros? Normalmente a dama vai definir muito mais do que o cavalheiro. Mas é apenas isso. Então, de novo, traz a dama, leva, gira, deixou lá, voltou e acabou. Okay? Mais um movimento do West Coast. Agora sim, chegando. É mais dança de salão, tá, gente? Eu dou com o abraço. Chegando. O passo propriamente dito que eles fazem. Eles fazem um giro com a dama e o cavaleiro gira junto. Como é que faz isso? Começa igual. Traz a dama, é igual. Agora, eu levo a dama girando e eu giro para o outro lado. E continuo a condução enquanto ela vai lá para trás. Então, de novo. Trago a dama, levei, girei com ela, deixei a dama aí e voltei. E acabou. Ok? Mais um movimento, último movimento dessa sequência. Então, eles normalmente fazem depois do giro, mas a gente vai fazer aqui na postura aberta, o que a gente chama aqui no Brasil de patinha. Só que a gente vai fazer com tempo, então a gente pode fazer. Anda, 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 quando cansar e volta. Pode ser tanto no tempo quanto nos três tempos. Fiquem à vontade. Então, entra, fez a patinha, traz de volta e acaba. Ok? Yeah.